Olá, sou o Gustavo, professor do IFMG, e hoje nós vamos estudar indeterminação no cálculo de limites. Os objetivos da aula são apresentar as indeterminações no cálculo de limites e calcular limites com indeterminações. No cálculo de diversos limites, quando tentamos fazer a substituição do valor de x pelo valor na qual ele está tendendo, podemos obter a expressão 0 sobre 0 que não possui significado. Neste caso, utilizamos alguns artifícios algébricos para calcular o limite. Por exemplo, quando nós vamos calcular esse limite de x² menos 1 dividido por x menos 1 quando x tende a 1, fazendo a substituição aqui do x igual a 1 na expressão, nós vamos obter 0 sobre 0. Então, neste caso aqui, a gente tem que desenvolver um outro raciocínio para calcular esse limite. E o que a gente pode fazer é o seguinte: essa expressão daqui de cima pode ser fatorada como x mais 1 que multiplica x menos 1. Aqui embaixo eu vou conseguir cancelar esse x menos 1 com esse x menos 1, sobrando somente a expressão x mais 1. Agora, quando x tende a 1, essa expressão aqui tende a 2. Então, por isso que esse limite aqui é igual a 2. Nós devemos tomar muito cuidado em situações desse tipo aqui, né, onde fazendo essa substituição nós obtemos o 0 sobre 0, pois 0 sobre 0 não é número algum. Observe que quando o limite de f quando x tende a a é igual ao limite de g quando x tende a, que é igual a zero, nada se pode afirmar a respeito desse limite aqui. Por exemplo, observe essa primeira situação. Aqui nós sabemos que o limite de x elevado a 4 quando x tende a zero é igual ao limite de x ao cubo quando x tende a zero, que é igual a zero. Mas, fazendo o limite dessa função sobre essa função, quando x tende a zero, aqui nós temos x elevado a 4 dividido por x elevado ao cubo, que resulta em x, e quando x tende a zero, o resultado é igual a zero. Então, nesse caso, nós temos uma situação desse tipo aqui, ó, o limite de uma função f dividido pela função g, onde esse limite da função f está dando zero, o limite da função g está dando zero e o limite de f dividido por g também está dando zero. Segundo exemplo, agora vou repetir aqui a função x elevado a 4, então esse limite aqui dá zero. Nós sabemos que esse limite aqui também dá igual a zero, mas se eu for calcular o limite dessa função dividido por essa função, agora eu vou conseguir cancelar o x elevado a 4 em cima e embaixo, sobrando somente 1 quinto. E o limite de 1 quinto quando x tende a zero é igual a 1 quinto. Então, neste caso, nós temos uma situação onde esse limite aqui dá zero, esse limite dá zero em separado, né? Mas o limite da função f aqui dividido pela função g está dando 1 quinto. E, por último, agora nós temos essa mesma função x elevado a 4. Agora que nós temos a função x elevado a 5, eu sei que esses dois limites são iguais a zero, mas se eu calcular o limite aqui da função x elevado a 4 dividido pelo x elevado a 5, eu vou conseguir cancelar esse x elevado a 4 aqui e ainda vai sobrar um x aqui embaixo. Como x está tendendo a zero, né? Então, esse limite aqui nós sabemos que ele não existe. Então, nesse caso, nós também temos uma situação desse tipo, onde esse limite em separado está dando zero, esse limite em separado está dando zero, mas quando eu faço a divisão aqui dessas duas funções, esse novo limite não existe, né? Então, vocês estão vendo que nesse tipo de situação pode acontecer qualquer coisa. Pode ser que o limite, que esse limite dê zero, dê um outro número, ou pode ser também que esse limite não exista.
como está indicado nesses três exemplos. A indeterminação no cálculo dos limites ocorre quando calcula-se o limite de uma função e nos deparamos com alguma dessas expressões. Então, todas essas expressões aqui são indeterminações. Por exemplo, quando nós obtemos o infinito menos infinito, nós não podemos dizer que o resultado disso aqui é zero, né? Isso, essa conclusão está errada. Do mesmo modo, né, que quando a gente for calcular um limite, que a gente encontrar a expressão zero vezes mais infinito ou vezes o menos infinito, falar que isso aqui é igual a zero também está errado, tá? Todas essas expressões aqui são indeterminações e a gente tem que tomar um certo cuidado quando nós encontramos alguma delas aqui no cálculo dos limites. Por exemplo, neste caso aqui, para calcular esse limite, substituindo x igual a zero, então aqui nós vamos obter 0 mais 3, que é 3 ao quadrado é 9, menos 9 resulta 0, dividido por 0, né? Pois o x aqui está tendendo a 0. Então aqui nós temos uma indeterminação, 0 sobre 0. O que que a gente pode fazer para resolver esse limite? Neste caso, eu vou desenvolver essa potência, né? Lembrando que x mais 3 ao quadrado é o quadrado do primeiro, mais 2 vezes o primeiro, vezes o segundo, mais o quadrado do segundo. Por isso que essa expressão aqui vai ficar x quadrado mais 6x mais 9. Então, eu vou conseguir cancelar esse mais 9 com esse menos 9, sobra somente o x² mais 6x. Aqui embaixo, ainda tem um x dividindo, né? Então, colocando um x aqui em evidência, nós vamos obter x que multiplica x mais 6, cancela o x com esse x aqui, sobra o x mais 6, e como o x está tendendo a zero, essa expressão está tendendo ao 6. Outro exemplo. Agora, vamos calcular esse limite aqui quando o x tende ao infinito. Então, se eu substituir aqui o x por um número muito grande, tanto essa parte daqui de cima quanto essa parte daqui de baixo, nós vamos obter números muito grandes. Então, essa expressão aqui é uma expressão indeterminada do tipo infinito sobre infinito. Então, o que é que a gente pode fazer para tentar resolver esse limite? Neste caso, eu vou colocar o x³ em evidência aqui em cima e aqui embaixo. Então, se eu colocar o x³ em evidência aqui, eu vou obter essa expressão. E se eu colocar o x³ em evidência, eu vou obter essa outra expressão aqui. Fazendo cancelamento desse x³, eu vou obter esse limite aqui. Agora, como o x está tendendo ao infinito, essa parcela está tendendo a zero. A mesma coisa acontece com essa e com essa. Então, esse limite aqui vai dar o 2 sobre 6. Dividindo em cima e embaixo por 2, nós obtemos a fração 1 terço. Exemplo. Agora, nós temos o limite de x vezes 1 sobre 6x quando x tende a zero. Então, quando x é um número bem próximo de zero, essa expressão aqui vai ficar próximo do zero. A mesma coisa acontece com essa. E um número pequeno dividido por um número bem próximo de zero, essa expressão vai tender ao infinito, né? Pois qualquer número dividido por um número próximo de zero, nós obtemos um número muito grande. Então, esse limite aqui, fazendo essa análise, nós vamos obter uma expressão indeterminada do tipo zero vezes infinito. Neste caso aqui é fácil de resolver esse limite, né? Eu posso cancelar esse x com esse x aqui. Vou obter somente a fração 1 sexto. E o limite de 1 sexto quando o x tende a zero é o próprio 1 sexto. Neste outro caso, fazendo a substituição aqui, como x tende a zero, x é um número bem pequeno. Consequentemente, essa expressão aqui vai ficar 1 dividido por um número bem pequeno menos o 1 dividido também por um número bem pequeno, ou seja,
Aqui nós vamos obter um número muito grande, e a mesma coisa com essa outra expressão. Então, aqui nós vamos obter infinito menos infinito, que também é uma indeterminação, né? Então, o que é que a gente pode fazer para resolver esse limite? Eu posso colocar o 1 sobre x² como um fator comum. Então, eu vou obter essa expressão aqui, lembrando que toda vez que nós colocamos um fator em evidência, se a gente fazer essa multiplicação aqui, nós temos que voltar na expressão anterior. Caso isso não aconteça, isso significa que esse cálculo nosso aqui está errado. Então, agora, como x tende a zero, essa expressão continua tendendo ao infinito. Agora, essa expressão aqui vai tender a 1, e um número muito grande vezes 1 é um número muito grande, por isso que esse limite aqui é igual a infinito. Observação: logo após o estudo das derivadas, nós vamos estudar uma regra prática para calcular limites com indeterminações do tipo 0 sobre 0 e infinito sobre infinito, chamada regra de L'Hôpital. E com isso a gente finaliza a aula.